crescido bastante. Curso de medicina, que também vai trazer gente de fora. São características que ajudam no desenvolvimento da cidade. O que esperar para os próximos anos quando o assunto é a questão da educação universitária? Exatamente, Casa Grande. A educação, ela é uma principal objetivo dessa administração. Foi nesses 4 anos, em 2018, nós implantamos a FATEC, Faculdade de Tecnologia do Estado. Hoje nós já estamos lá com 2 cursos, tem mais 2 para implantar em 2021. Implantamos também em 2015 a Faculdade de Medicina na Unifai, enquanto eu era diretor da instituição. Estamos agora também Univesp, já com 8 cursos, então a Adamantina se consolida como polo regional de educação, com 3 faculdades estaduais, né? 2 estaduais e 1 municipal, 3 públicas. E isso traz assim uma formação importante para os nossos jovens. E o município que não tem uma boa educação e uma boa saúde encontra grandes dificuldades. E, graças a Deus, a Adamantina, ela é privilegiada nesse sentido, né? 3 instituições públicas, 2 estaduais, 1 municipal e 2 ETECs. E agora também, a partir de 2021, a gente começa com um programa em que o aluno ingressa na ETEC e já vai direto para a FATEC, no curso de logística. Então, é mais uma conquista, principalmente para os nossos jovens que precisam de formação para poder ingressar no mercado de trabalho. Ainda falando em educação, mas falando em educação de base, a gente sabe que 2020 foi um ano praticamente perdido por conta da pandemia, né? Por mais que tenhamos feito transformações no método de ensino, não foi a mesma coisa. A gente estava preparado para essa mudança, foi fazendo aos poucos. Vai ser um desafio para esse primeiro ano do segundo mandato do senhor. Como o senhor tem encarado tudo isso? Como pretende cobrar do secretário de Educação que tenha um investimento mais forte, tanto de tempo e de energia, para conseguir reverter isso que foi perdido? Isso é uma insegurança que traz para todos nós essa questão da pandemia, né, principalmente. Acho que todos queremos proteger as nossas crianças nesse sentido. Fizemos uma pesquisa perante os pais, 90% dos pais pediram, conclamaram que a gente não retomasse o ensino básico, e assim nós estamos fazendo. Mas a gente percebe que chega um momento, a gente tem que encarar essa questão do coronavírus, porque senão o prejuízo vai ser muito grande para as nossas crianças também. É claro que tudo tem que ser feito com cautela, com seriedade, mas a gente espera assim, voltar às atividades em 2021 com as nossas crianças. Nós colocamos ar-condicionado em todas as salas de aula do município, desde a creche, passando pela pré-escola e também no ensino fundamental. São 165 áreas condicionadas que nós implementamos, reformamos as escolas, não deixamos faltar material algum, melhoramos a nossa classificação do IDEB. Então, a nossa Secretaria de Educação tem feito um trabalho muito bacana no município e nós vamos continuar fazendo isso. E é claro, agora, com um grande desafio do coronavírus, fazer as coisas com cautela, mas sempre para não prejudicar as nossas crianças. Um assunto que é inevitável que a gente aborde, a questão da economia local. Todo mundo foi impactado, não só a Adamantina, mas todas as cidades do estado, do país, enfim, tiveram esse impacto provocado pela pandemia. O Plano São Paulo deve perdurar por mais um tempo, até que realmente tenha vacina, até que a pandemia termine. Então fica sempre aquela angústia, aquela incerteza, vai regredir a fase, não vai, vai continuar, não vai. E a gente sabe que durante esse período da pandemia, a Adamantina teve ali um certo desencontro, se a gente pode dizer, em relação à classificação tratada pelo Estado. Como é que tem sido isso? Como está sendo hoje esse tratamento da cidade em relação ao Plano São Paulo? E como que o senhor deve encarar isso nos próximos meses? Então, a Adamantina tem uma situação privilegiada. Nós temos ali os leitos de UTI, nós inauguramos 10 leitos de UTI novinhos, equipamentos de última geração, vindos da Alemanha. Temos 5 leitos Covid. Nós nunca tivemos uma taxa de ocupação alta. Nós estamos aí a 140 quilômetros da DRS de Marília e, no entanto, o governo do estado, ele colocou todo mundo no mesmo sistema. Achamos injusta essa classificação. A nossa região, ela vive do comércio, ela vive do serviço, diferentemente do estado de São Paulo, que vive basicamente da indústria e não do comércio. E nós não temos grandes aglomerações como tem em São Paulo. Então, a nossa situação sempre esteve totalmente resolvida na questão do coronavírus. A nossa equipe de saúde é uma equipe muito prestativa. Para você ter ideia, hoje nós realizamos os 3 testes para Covid local.
nós não dependemos do Instituto do Fluxo de fazer esses resultados, temos o controle, então a gente espera que daqui para frente o governo do Estado de São Paulo dê mais liberdade para nós, prefeitos. Nós é que administramos as nossas cidades, nós é que temos a máquina em mãos e não o governador. Então, eu acho que o governo do Estado de São Paulo tem que ter, sim, uma certa compreensão de que nós também temos um comitê de contingenciamento local. Né? O governo do Estado pode olhar, sim, deve olhar a nível macro, mas a nível micro, ele nunca chegou até a nossa cidade com a sua equipe para ver o que estava acontecendo. Nós é que temos que resolver e diminuir os problemas. E nós temos competência para isso, temos seriedade para isso, então eu espero realmente, como prefeito reeleito, que o governo do Estado de São Paulo dê mais liberdade para nós, prefeitos sérios, para resolver os problemas da nossa cidade. Porque depois que quebrar a cidade, o governo não vai vir ressuscitar a nossa cidade. Somos nós, prefeitos, que estaremos fazendo isso. Então, dê mais liberdade para nós trabalharmos no nosso município. Como o senhor encara agora 2021 para conseguir ali, muitos comerciantes tiveram ali, foram duramente impactados pela pandemia, né? De que forma que a prefeitura vai conseguir agir para conseguir fazer com que eles tenham um sopro aí de tranquilidade sobre o Jalisco nesse ano de 2021? Então, nós estamos aí com basicamente duas áreas industriais já, não lançamos esse ano ainda por função do ano político, mas a partir de janeiro nós estamos lançando para atrair empresas, investimentos. Já estou montando um comitê de revitalização do nosso centro comercial, então isso já está sendo programado, já está sendo trabalhado. Estamos trabalhando com capacitações, né, para inserir os nossos jovens no mercado e eu acho que a gente tem que impulsionar, a gente tem que fazer, Adamantina, qual que é a nossa estratégia? O nosso pilar principal é a saúde, porque nós entendemos que o município que tem uma boa saúde, estamos virando referência. Adamantina será polo regional de saúde, porque Marília não dá mais conta de atender os 63 municípios na questão da saúde. Então, Adamantina vai sim virar um braço da DRS de Marília, e aí nós vamos conseguir aquecer toda, não só a economia local, mas a economia regional de uma cidade que está estrategicamente posicionada, né, entre Panorama e Marília, será a cidade nesse meio que terá melhores condições para oferecer para a população na área da saúde. E aí você tendo uma boa saúde e tendo uma boa educação, você gera emprego, você aquece a economia. Como você disse, nós tivemos um divisor de águas em 2015, quando nós implantamos a faculdade de medicina. Né? O que era a Adamantina antes e o que é a Adamantina depois. Para você ter ideia, de 2017 para cá, nós já tivemos 22 loteamentos, né, entre empreendimentos de lotes e também residências construídas. Isso nunca aconteceu na cidade. Isso está acontecendo, esse momento que a Adamantina vive. É um momento ímpar, um momento único, e nós temos que tirar proveito disso. Agora vem também a duplicação da SP-294, a rodovia Comandante João Ribeiro de Barros. Nós temos aí vias de ter retomado o transporte ferroviário, por isso que nós já estamos montando junto com a ETEC e a FATEC um curso de logística para atender essa demanda. Então, eu acho que nossa região passa por um momento importante, apesar do Covid. Nós tivemos aí, na última portaria ministerial, um recurso de 8 milhões de reais para Adamantina, em função de outras cidades em torno, que tem uma população muito maior, recebeu muito menos que a metade. O que foi isso? Ah, o governo privilegiou Adamantina? Não. O governo olhou os dados que ele tinha dentro do cadastro único, dentro do sistema SUS. E ali no sistema SUS nós demonstramos tudo aquilo que o município proporcionou nesses 4 anos para a saúde. Por isso nós somos agraciados aí com esses 8 milhões iniciais. Somando tudo de março para cá, são 13 milhões que foi investido no nosso município na área de saúde em função do Covid-19. Falando sobre isso, falando dessa Adamantina como uma referência em saúde, quais equipamentos poderiam ser criados a médio e longo prazo para conseguir tornar isso uma realidade? Boa pergunta. Já iniciamos o centro de imagens, né, porque nós, o que é o coração da saúde? O coração da saúde dentro do hospital, dentro de uma santa casa, é UTI, são os leitos de UTI. Se você não tiver bons leitos de UTI, você não tem como girar a maca. Fizemos os 10 leitos de UTI novinhos, com equipamento de última geração. Você pode visitar a nossa santa casa, os nossos 10 leitos de UTI, e visita o Albert Einstein, visita o Ciro Libanês de São Paulo. Nós não perdemos, pelo contrário. Os nossos equipamentos hoje são muito mais modernos do que esses dois hospitais de São Paulo. Estamos reformando o centro cirúrgico. Né?
Agora, nós estamos colocando exames de tomografia, ressonância magnética, ultrassonografia, raio-x digitalizado dentro de um centro de imagens. Estamos construindo esse centro de imagens. Já estamos com o projeto na Energisa para poder revitalizar toda essa parte da energia. E aí, sim, reformamos a ala masculina, feminina, estamos reformando a ala feminina. O nosso pronto-socorro, nós já temos 2 milhões em caixa para fazer a reforma. Nós vamos dobrar o nosso pronto-socorro de tamanho. Hoje ele tem 250 metros, vai passar a ter 500 metros. Então, nós estamos fechando a engrenagem. Você tem exames para laudar ali. Você tem um bom centro cirúrgico. Você tem leitos de UTI para recuperar o paciente. E você tem quartos para estabilizar. Qual médico que não vai querer operar numa estrutura de saúde dessa, né? Antes não. Antes o médico não tinha essa coragem. Hoje, nós estamos oferecendo com a Faculdade de Medicina, mantendo o internato localmente, porque hoje o nosso internato está indo para Araçatuba, mas isso é a curto prazo. O nosso curso foi reconhecido. O Conselho Estadual de Educação deu 2 anos para nós efetivamente colocarmos o internato localmente. São 200 alunos cuidando da população local e regional. E eu tenho certeza que o boom econômico vai vir atrelado a essa questão de tornar Adamantina um polo regional de saúde. Estão perto para isso. Isso não é promessa, isso já está acontecendo, todos os recursos já estão alocados, nós não dependemos mais de busca de recursos, agora nós só temos que executar esse centro cirúrgico, executar esse centro de imagens, a cabine de energia, o pronto-socorro, dinheiro já tem, é só resolver executar. Perfeito, o senhor está indo para o seu segundo mandato na sequência, ele foi reeleito. Quais foram os pontos que o senhor não conseguiu colocar em prática, que estavam nos seus projetos no primeiro mandato, que o senhor pretende colocar agora no segundo mandato, colando uma mesma pergunta, quais os erros que o senhor cometeu no primeiro mandato que não pretende cometer no segundo? Então, eu acredito assim, nós assumimos em 2017 uma prefeitura com uma dívida importante, uma dívida de 4,5 milhões, 4 milhões e meio, uma cidade de 35 mil habitantes, é uma dívida importante. Nós pagamos essa dívida, nós tivemos que recuperar a credibilidade junto aos fornecedores. Nos 6 primeiros meses, as empresas que tinham vencido as licitações na gestão anterior não entregavam os produtos, não entregavam medicamento, não entregavam material para executar obras, porque a prefeitura devia para ele. E nós não poderíamos contratar outra empresa sem antes vencer o processo licitatório. Então, nós tivemos todo esse trabalho de recuperar, né, a credibilidade do município, fazer caixa, porque nós assumimos uma dívida enorme, aí começamos a fazer esse trabalho. Conseguimos, resolvemos os principais problemas, 3 unidades básicas de saúde que nós colocamos em funcionamento. O prédio do UPA, que estava fechado, detonado, recuperamos, colocamos hoje lá várias especialidades, um centro de especialidades. Nós temos hoje 13 especialidades funcionando. Nós vamos colocar mais a especialidade de pediatria, nós vamos criar a Casa da Mulher para fazer realmente um atendimento de saúde muito importante. Eu tenho certeza que tudo isso aí foi o que propiciou, foi trabalho, né, que propiciou essa expressiva votação que nós tivemos. Para você ter ideia, nós tínhamos vários problemas na cidade que nós resolvemos. Vou citar um, o Parque dos Pioneiros, que é uma canalização de 500 metros quadrados, onde tem praticamente metade da cidade, a bacia de águas. Nós resolvemos um projeto que ficaria em 12 milhões de reais se fosse licitado. Nós resolvemos encarar e fazê-lo. Fizemos com 3 milhões e pouquinho. Não teria feito, não teria concluído e não teria dinheiro para fazer. Então, acredito que vários problemas que nós fizemos foi nesse contexto onde os nossos funcionários, os nossos secretários, abraçaram a causa e ajudaram Márcio Cardim e Ana, que é a minha vice, Romanino Michelone, a fazer essa gestão com essa aceitação de quase 80%. O que nós pretendemos? Você perguntou. O que eu pretendo fazer daqui para frente? Nós precisamos agora tornar a cidade, né, uma cidade mais bonita, uma cidade mais agradável. Nós estamos numa região em que nós tiramos em primeiro lugar, Casagrande, no Brasil, em termos de longevidade, ou seja, a melhor cidade do Brasil para se envelhecer, a menos de 100 mil habitantes. Ora, são quantas cidades nós temos no Brasil? 5.500 cidades no Brasil. Nós estamos em primeiro lugar. Quais foram os quesitos que foram analisados para chegar nesse ranking? A saúde, a educação, a gestão, né, a questão da segurança, a questão das finanças, né, a questão da cultura que nós precisamos melhorar. Você fez essa pergunta. Eu acho que a cultura é um ponto que nós precisamos avançar bastante. E avançar nessa parte de chegar, né, agora mais próximo dos problemas menores. Que às vezes o gestor ele tem tantos problemas grandes para resolver como nós tivemos. Parque dos Pioneiros, cemitério, aterro sanitário,
Santa Casa, a UPA, as unidades básicas de saúde, remédio, resolvemos tudo isso. Agora, eu acredito que nesses próximos 4 anos de gestão, nós vamos assumir sem dívida em 2021, reeleitos, muito pelo contrário, com dinheiro em caixa, nós vamos ter aí em torno de 3 milhões livre em caixa. A realidade é muito diferente, que eu assumi com 4 milhões meio em caixa e sem nenhum projeto meu em andamento. Hoje não, 2021 nós vamos assumir com dinheiro em caixa, uma equipe já montada, uma equipe técnica, não é equipe política. Eu sou extremamente técnico, eu sou professor universitário, sou professor aqui da Unesp, vice-presidente prudente, concursado, sou professor da Unifai, concursado, e vim para a política, né, até 2016. Eu não era político, eu vim na política para ajudar, para colocar o meu conhecimento como administrador em prol da população. Estou aí para servir. Faço, sim, a boa política lá em São Paulo, lá em Brasília, mostrando para os deputados, mostrando para os secretários, para os ministros, que em Adamantina nós temos uma gestão séria, uma gestão que quer trabalhar, estou doando parte da minha vida para ajudar uma comunidade, que ali eu nasci, ali eu cresci, ali eu tenho 3 filhos e pretendo fazê-los crescer, inclusive uma filha minha já é formada em Direito, na Unifai. Por quê? Porque eu sei, eu sou professor universitário, eu sei que a instituição tem qualidade, então ela se formou ali. Então, eu acho que nesse sentido, a Adamantina está bem protegida, e a cidade que está bem protegida, com a equipe que pensa tecnicamente, a tendência é só crescer. O senhor falou da questão da longevidade, eu sempre gosto também de perguntar como o senhor enxergaria, ou como o senhor enxerga, melhor dizendo, o projeto da cidade para daqui a 10 anos. Eu acho que muitas pessoas têm uma crítica muito comum a quem é da política e fala, olha, o gestor público está pensando só nos próximos 4 anos, que é o mandato dele. Dificilmente vai pensar daqui para frente. Então, pensando no futuro, como enxergaríamos a Adamantina em 2030, por exemplo? Então, quando eu assumi em 2017, a primeira coisa que eu fiz, eu recuperei todos os projetos que a administração anterior abandonou. Qualquer político não faria isso, eu faria diferente. Esqueceria esses projetos e começaria a vida nova. Não, eu pergunto pelo contrário. É dinheiro público aplicado. Nós precisamos recuperar esses recursos. Então, as gestões, né, a própria sociedade tem que participar para preparar uma cidade melhor para o futuro. O que acontece na política, Casa Grande? A política é assim, ó. Entra um gestor, arruma a casa. Às vezes, a população nunca está satisfeita com aquilo que foi feito. Isso é igual você andar num pasto, se tiver uma moita de colonhão, você pode ter certeza que ali atrás daquela moita sempre vai ter uma cascavel com o bote pronto para dar o lance. E assim é na política. Na política tem os velhos políticos, as pessoas mal intencionadas, que ficam atrás das moitas de capim, esperando a primeira oportunidade. E quem dá essa oportunidade para esses políticos mau caráteres, que só pensam neles, é a própria população. Porque a população não sabe analisar, porque o político mal intencionado, ele vai lá e promete, eu faria assim, eu faria diferente, você não estaria passando por essa situação. Então, a sociedade tem que aprender a fazer a leitura na política para poder escolher os futuros gestores, né? Para dar uma sequência. Nós tivemos aí em Adamantina, recentemente, um prefeito fez um trabalho magnífico aqui com o Michelone, de 8 anos. Aí nós tivemos uma gestão última da nossa, que fez o caos na cidade. Arrebentou com a cidade em todas as áreas. Aí nós fizemos esses 4 anos de trabalho para recuperar a credibilidade, colocar a Adamantina nos trilhos, fazer ela voltar a crescer. Fomos reeleito mais 4. Agora é hora da população, está nas mãos da população. Daqui a 4 anos, não está mais nas minhas mãos. Eu não vou ser mais candidato. A população tem que saber escolher, saber analisar, para poder preparar a cidade para o futuro. E a Adamantina está no caminho excelente, como eu já falei. Ela ficou em primeiro lugar de longevidade. A saúde boa, educação crescendo, saúde crescendo, a cidade bonita, uma cidade gostosa de se morar e para chegar na terceira idade. Então, eu acredito que depende única e exclusivamente da população acompanhar esses 4 anos e daqui a 4 anos analisar o contexto como um todo para não cair nas mãos erradas, porque um mau gestor em 6 meses, eu não diria nem 6 meses, em um dia
ele desgraça uma cidade. Porque se ele não souber montar a equipe, né, e geralmente quem está atrás da moita, esperando para dar o bote, ele obrigatoriamente ele tem que montar uma equipe de favores. Aí é onde a cidade vai para as ruínas.